Fala gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar um apartamento lindíssimo, 4 dormitórios, 256 metros de área total, 200 privativa, mobiliado, decorado com uma linda vista para o mar. Olha só, aqui na entrada a gente já se depara com esse belo paradouro. Olha só que show, que lindo esse quadro. Gente, o apartamento ficou pronto há pouco tempo, apartamento com vista para o mar, na divisa entre Capão da Canoa e Shangri-La, né? Aqui é o edifício Eternity, tá? Da construtora Constrolar, uma das construtoras que constrói empreendimentos de altíssimo padrão. Então aqui é a sala de estar, sala de jantar, né? Antes de começar a mostrar, eu quero te dizer que o apartamento tem água quente, gás central, hidrômetro de água individual, o prédio é 100% revestido em plaqueta. Tem piscina, academia, salão de festa, dois elevadores, enfim, é uma obra de alto padrão mesmo, tá? Aqui então, gente, eu quero te mostrar, olha o tamanho da cozinha, vem comigo. Ali é a nossa torre quente, nosso armário, a geladeira. Gente, o apartamento nunca foi usado, é tudo novinho, zero quilômetro. Quer ver? Vamos tirar uma prova aqui, vamos abrir a geladeira. Não tem uma champanhe, mas tá funcionando, ó, novinho, tá? Aqui então a nossa torre quente, aqui então a nossa churrasqueira, aqui tem um balcão, uma ilha com bastante espaço aqui, ó, pra você tá guardando as suas coisas aqui da cozinha, ó, bastante espaço. Quero te mostrar aqui a parte da cozinha. Então aqui a nossa churrasqueira, também toda revestida, também com painel fechadinho. Aqui então é a nossa pia com fogão cooktop, uma torneira de monocomando, água quente e fria, já vem com exaustor completinho aqui também, né? Aqui a nossa área de serviço completa, ela vem com junque, os armáriozinhos, a pia e a máquina de lavar e secar, tá aí, prontinha para você vir desfrutar com sua família. Gente, olha que legal esse armário aqui de vidro, bacana, né? Olha só, tem um puxador dele aqui, ó. Não dá para deixar nada bagunçado aqui, senão vai dar para ver, né? Então aqui o forno, micro-ondas, tem mais um gaveteiro ali embaixo. É uma cozinha top, bem grande, né? Olha só, agora eu quero te mostrar a sala de jantar e a sala de estar que são integradas. Olha só que bacana isso aqui, gente. O arquiteto colocou espelho aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo a televisão daqui. É lindo. Até tem um detalhe interessante com o espelho que eu vou te mostrar lá na coluna da ponta. Deixa eu te mostrar aqui, então, a nossa sala de jantar. Olha que mesa interessante, uma mesa clara, clean e ao mesmo tempo com cadeiras diferenciadas, leves, de madeira nobre. Olha só, isso aqui tudo é um tampo só de madeira. Esse barulho que vocês estão vendo é do ar condicionado, gente, né? Eu tenho o privilégio de trabalhar com ar condicionado. Olha só, chega a estar até mexendo aqui o lustre. Que lustre mais diferente, né? Gente, o apartamento tá pronto, vai ser entregue como você tá vendo. Aqui a gente tem uma parede de revestimento de pedra, de basalto. Aqui tem um vasinho com umas plantinhas artificial, umas taquarinha, palmeirinha, não sei. Como você quiser. Olha só, o tamanho da nossa sala, gente. Olha só o sofá ali, duas pessoas, mais duas lá, mais os puff aqui e um espaço grande na volta. E ele tem uma surpresa que eu quero te mostrar. Fica aí que você vai ver. Olha só. O espelho abre o ambiente. Deixa lindíssimo. Olha só. Então aqui é nós chegamos na sala de estar. Só que entre sala de estar, jantar e cozinha, a gente tem quase 100 metros. Só para você ter uma ideia, tá, gente? Aqui é nossa televisão, os painel de LED. Já vem com o sistema de home theater instalado aqui na sala, prontinho para você ver aquela Netflix. Olha o tamanho aqui então da nossa sala de estar. Lindo, né, gente? Olha só que quadro legal aqui. Sabe qual é a surpresa que eu quero te mostrar? Nosso apartamento tem vista pro mar, meu rei. Nosso apartamento é na praia. Teu corretor é o corretor da praia. Então, nós vamos mostrar o apartamento com vista pra praia. Olha só, aqui meus queridos, aonde eu estou é Capão da Canoa. Daquela rua para lá das casas é Shangri-La, bairro Atlântida.
Olha só que vista linda que a gente tem. Essa vista você não vai perder nunca, porque aqui só pode construir no máximo 7 metros de altura. Então não vai ter prédio aqui. E essa rua, chamada Rua Ubatuba, ela é como se fosse a beira-mar de Capão da Canoa. Até o metro quadrado aqui é praticamente o mesmo preço ou mais caro, dependendo do empreendimento. Por quê? Porque você consegue enxergar, além do mar, a serra, a lagoa, enxerga o parque eólico, os cataventos. Você está conseguindo ver lá o ventilador girando? Mandei ligar porque está muito quente aqui, né? Tô brincando. Então, essa localização, às vezes, é mais cara que beira-mar, por isso, um apartamento de andar alto, você enxerga o mar, a lagoa, a serra, enxerga as casas de Atlântida, enxerga toda a cidade, noite iluminada, é lindo andar alto aqui. Eu, minha preferência, prefiro aqui um andar alto do que na beira-mar, só pra você ter uma ideia. Fala aí o que você prefere, vista pra lagoa, mar, cidade ou só o mar? Só a orla, né? Vamos lá que eu vou te mostrar agora mais esse belo apartamentão. Olha só, chegando aqui à nossa esquerda, nós temos um belo lavabo prontinho. Também já com uma cuba, sobre cuba, aqui com um travertino, uma madeira mais clara, né? Ficou diferente ali. Aqui à nossa direita nós temos a primeira suíte. São 4 dormitórios, sendo 3 suítes. Uma cama de casal, mais um cantinho da cama. Olha só, interessante que esse casal, ele tem um espaço de home office. Então esse casal que vai trabalhar em casa, né? Óbvio, home office. aqui nosso guarda-roupa, tamanho bom, quero te mostrar. Vem cá. Aí, ó, tamanho bem bom, guarda-roupa. Atrás de mim aqui é o banheiro e eu vou te mostrar ele. Mas antes quero fazer uma panorâmica aqui do canto para você ver o tamanho desse quarto, que não é pequeno. Aqui no vídeo ele vai parecer pequeno, mas é um belo dormitório de casal. E não é o maior, gente. Eu vou te mostrar a suíte principal daqui um pouco. Aí nossa TV, nosso painel aqui atrás. E olha só que interessante, nosso banheiro prontinho com box de vidro, todo prontinho, esperando o proprietário. Esse chuveiro é chuveiro a gás, instaladinho, é só você usar, apesar de não precisar. Vamos lá comigo. Está muito quente aqui hoje, né? Hoje é sexta-feira, não sei que dia que você vai ver esse vídeo. Aliás, eu quero te fazer um convite. Acessa lá Diego4 Imóveis no Instagram e Diego Corretor da Praia no TikTok. E se você quiser saber mais de mim, da minha empresa, da minha imobiliária, Imobiliária A4 Imóveis, página no Facebook. Lá no Facebook e no Instagram tem vários assuntos bem legal, tem vários vídeos bem legais. Pesquisa lá que você vai me encontrar. Te aguardo. Aqui então é o banheiro social, queridos. Acabou de ver, um banheiro grande, um box no cantinho lá. Também com chuveiro prontinho, a gás. Deixa eu voltar aqui um pouco aqui, ó. Ó, esses dois dormitórios, esse aqui que eu vou te mostrar agora, e esse aqui, tá? Esse banheiro social aqui, onde eu estou na porta, serve de apoio para eles, tá? Olha só, esse quarto aqui é um quarto com duas camas de solteiro. Ficou lindo, ficou muito bonito. E esse quarto aqui, ele tem um detalhe. Não sei se essa moda pegou aí na sua cidade, comenta aí. Olha só, o pessoal tá usando muito aqui no guarda-roupa a televisão dentro do guarda-roupa. Interessante, né? Unir o útil ao agradável, né? Guarda-roupa e também guarda-televisão. Guarda-roupa-visão. Não, tô brincando, olha só. E aqui, meus queridos, é um vidro, ó. Legal que até não suja a tela da TV, não pega poeira e tal, né? É bem bacana. E também é um guarda-roupa com bastante espaço aí, ó. Pra você tá guardando aqueles looks maravilhosos pra você usar de noite, numa festa, num restaurante aqui de Capão, para comer um sushi. Aliás, tem um restaurante muito bom, bem pertinho da PD, a pé aqui desse apartamento. Olha só, eu quero te mostrar o terceiro dormitório. Vem comigo. Também é um dormitório de casal e também é uma suíte. Olha só, uma cama de casal, linda. Aqui o guarda-roupa, olha só que interessante. Todo com esse trilhaçado aqui do lado. Ele é todo espelhado, gente, olha só. Deixa eu mostrar ele aqui. Olha só que diferente. Lindo, né? Comenta aí o que você prefere, vídeo de casa ou de apartamento.
bastante espaço. Olha aqui, criado mudo diferenciado, bem levezinho, bem clean, legal, né? Combinando com as almofadas. Olha só que interessante esse quadro, cara, do nascer do sol. Não sei se é aqui em Capão, mas tá bonito. Aqui a nossa televisão também já vem com split prontinho, esse aqui. E aqui eu quero te mostrar o banheiro desse dormitório, dessa suíte. Banheiro também padrão, bonito, todo já com box, com as cubas, torneirinha monocomando também. E agora, meu querido, para finalizar, eu quero te mostrar a suíte principal, que ela deve ter uns 40 metros aqui tranquilamente. Está aqui na nossa direita. Aqui de cara já temos um espaço aqui para você estar guardando. Olha só. Algumas coisas aqui, uma sapateira, vamos dizer assim. Ou algo do seu interesse. Temos esse espaço e temos mais todo aquele espaço lá. Dois grandes guarda-roupas do lado, duas grandes portas. Mais gaveteiros, mais... Enfim, espaço não falta. Mais a nossa televisão e olha só. A cama de casal lindíssima. Olha só esse abajur diferenciado. Cara, olha essa decoração. Olha só que interessante. Pensado nos mínimos detalhes, meu querido, para você não precisar fazer nada. É só vir e desfrutar do seu novo imóvel. Olha só que detalhe aqui na... Interessante. Olha que interessante, cara. Eles colocaram esse puffzinho bem no vãozinho quadrado aqui do nicho que fizeram aqui. Ficou muito lindo. Olha só aqui, certinho uma pombinha. Ó, entra em casa. Então, meus queridos, deixa eu te mostrar agora aqui o espaço desse armário, que é muito bom. Olha só o tamanhão. Cara, dá pra guardar muita coisa aí. Nossa televisão fica ali atrás. Eu quero te mostrar agora o banheiro aqui. Olha só, esse é o banheiro da suíte principal. São duas cubas, duas torneiras, monocomando de água quente e fria. É um granito diferenciado, na verdade é um marrom absoluto, né? Aqui o box, gente, o banheiro é muito grande. A câmera não dá pra ter essa noção, mas é um banheiro bem grande. Aqui nós temos armários também, ó. Bastante espaço para você guardar seus objetos de higiene pessoal. Vamos lá finalizar esse vídeo lá na sala desse belo apartamento. Eu quero te agradecer por olhar o vídeo até o final. Muito obrigado de coração. E se você quer me conhecer mais, quer saber mais, visita lá o Instagram Diego A4 Imóveis, página da nossa imobiliária Imobiliária A4 e TikTok Diego Corretor da Praia. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana e tchau.